Embaixadores e embaixadoras da liberdade, estou de volta para. Embaixadores e embaixadoras da liberdade, estou de volta para mais uma super live. E hoje quero falar com vocês sobre três ferramentas, três estratégias para você construir um negócio milionário. Três estratégias para construção de um negócio milionário. Quem gostaria de construir um negócio milionário? Escreva assim, ó, eu. Fala para mim aí. Quem gostaria de construir um negócio milionário, escreva assim, ó, eu. Deixa eu saber. Pega papel e caneta aí. Pega papel e caneta. A Júlia falou assim, me dá um iPhone. Fica até o final aí no da live. Quem sabe eu te dou um iPhone até o final da live aí. Senhores, vamos lá. Eu não vou falar necessariamente na ordem do que é necessário. Mas é o seguinte. E um Pix pra mim tem? Opa, quem sabe? Fica pra até o final aí. De repente eu dou um Pix, um iPhone. De repente até a Ferrari no final da live aí eu dou pra vocês também. Uma casa, um carro, um avião. Um foguete. Uma passagem pra Disney. Traz aí, Ismael. Ok? Traz aí, Ismael. Ismael? Traz aí, homem. Você pegou e guardou, vai. E traz uma cadeira aí pra mim pra eu apoiar o celular, amor. Orienta aí o Ismael aí. Traz uma cadeira aí também. Vamos lá, pedidos aí, gente. Quem quiser fazer mais pedidos aí também, pode pedir. Obrigada. Peça iPhone, peça esposa, marido. Ah, yeah. Vamos lá. 5 mil pago tudo. 5 mil também. 5 mil tá pouco, peça mais. Mas vamos lá. Primeira coisa, pega papel e caneta aí. Tô vendo o pessoal do nosso Mastermind aí também, presente. Primeira coisa, e só isso aqui, se você mudar ainda hoje, muda muita coisa aí na sua vida. A primeira é você descobrir, você ficar presente por uma parada agora, que é a seguinte, ó. Quem é mais importante do que o quê? Ok? Quem é mais importante do que o negócio chamado o quê? Se ligou? Eu vou jogar às 19 horas, Rogerão. Se você quiser vir aqui pro condomínio. 19 horas aqui, tá? Vou jogar com o mestre Elmer. Já tá convidado, queridão, pra estar com a gente aqui. Então, primeira coisa é o quem. Quero ver todo mundo escrevendo quem. Vai. Quero ver todo mundo. Pode soltar aí. Quero ver todo mundo escrevendo quem. Quem? Vai. Quem?
quem? Escrevi quem? É... quem é mais importante do que o quê? Presta atenção, você que é empresário. Muito importante para você que é empresário. Querido, observa uma coisa. Não adianta você esperar que uma figueira dê maçã. Da mesma forma que você está esperando maçã de uma figueira, figos de uma macieira, é você esperando ter resultados financeiros com as pessoas que estão ao seu lado no seu negócio ou na sua vida. Então, a primeira coisa que você precisa analisar para a construção de um negócio milionário é você que está me assistindo ser a pessoa certa para a criação de um negócio milionário. E talvez você não seja, mas acredite, você pode se tornar. Você pode até não ser, mas você pode se tornar. Como assim, Paulo? Observa uma coisa. Mudança de mentalidade gera mudança de realidade. Observa uma parada aqui. Mudança de mentalidade gera uma mudança de realidade. Agora há pouco, eu estava conversando com uma pessoa e, sinceramente, você que está me assistindo agora, sinta-se honrado e seja inteligente para você captar o que eu vou te falar agora. Objetivo é diferente de tarefa. Querido, olha para mim aqui. Isso pode mudar a sua vida. Isso pode mudar a sua vida agora. Objetivo é diferente de tarefa. Como assim, Paulo? Tem pessoas que passaram o ano inteiro de 2023 focado em fazer tarefa. Alguns estão a vida inteira focado em tarefa. Querido, deixa eu te falar uma coisa. Esquece esse negócio chamado tarefa. Esse negócio chamado trabalho. Esquece. O que interessa é o objetivo. Agora, como você vai chegar respeitando os princípios bíblicos, meu amigo, não interessa. Estava falando com o Christian Barbosa? Não, sobre isso não. É, meu amigo, gente boa demais, mas não era com ele não. Objetivo é diferente de tarefa. É, tem pessoas que são extremamente tarefeiras. Teve uma vez, gente, presta atenção nisso que eu vou te falar aqui agora. Olha só, Felipe, Marcelo, olha só, Lucas. Observa uma coisa. Observe isso aqui que pode mudar muita coisa na tua vida. Teve uma vez que o cara deixou um recado para a mulher que trabalhava aguando as plantas na casa dela, dele. Como se fosse aqui, ó. Imagina, eu deixei o recado, falei assim, ó, gente, o negócio é o seguinte, eu quero que você jogue água, olha isso, barbeiro Fabinho, eu quero que você jogue água todos os dias nessas plantas aqui. Mas não pode faltar, meu irmão. Tem que ser todo dia. E vamos pra cima, e vai que dá. Aí um belo dia, tá caindo uma chuva, uma tempestade absurda. Aí a mulher, tarefeira, o que ela fez? Ela pegou a mangueira no meio da chuva e começou a aguar as plantas. Imagina aqui essas plantas aqui em casa.
Ela começou a aguar as plantas. Ela começou a aguar as plantas, velho. Vocês acreditam uma parada dessa? Ela começou, Ângelo, que vai estar com a gente aí no Negócio Milionários, a aguar as plantas no meio da chuva. E eu sei que vocês estão rindo, mas é o seguinte. Vários de vocês estão fazendo a mesma coisa. Vocês estão aguando planta na chuva. Porque se você não metrifica resultado, se você não metrifica o objetivo, cara, já era. Eu corro 5 quilômetros por dia por causa da corrida? Não. É por causa do resultado que a corrida me dá. Observa uma parada. Ó, outra coisa que eu tô fazendo todo dia agora. Opa, esse aqui, ó. Todos os dias. Vinte e cinco flexões só para aquecer, mas são 50 que eu faço todo dia. O que acontece? Por que eu faço a flexão? O meu foco é na flexão? Não. A flexão é um instrumento através do qual eu vou ficar com o peitoral maior e com o braço mais forte. Só que o meu foco, observe, ele não está na flexão. O meu foco está no resultado. Qual o resultado? Fica liberada dopamina, endorfina, serotonina. Cara, quando eu comecei a fazer flexão, pra você ter uma ideia, eu fazia 10 morrendo. Eu tô com uma pequeníssima alteração aqui na minha fala, na minha respiração, observe, com 25 flexões. E observa uma parada. Observa uma coisa. Querido, se eu fizer mais 25, eu faço 50 direto hoje. Então, não queria deixar você esperando muito. Aí, saca uma parada? Por quê? Porque eu já repeti tanto, sabendo do objetivo que isso gera, que ficou simples. Você entende a parada? Um monte de gente, quando eu comecei, aconteceu a mesma coisa de sempre. Não, Paulo. É melhor você fazer na academia. Eu vou pra academia. Eu vi que você começou lá o FAPA, flexão, agachamento, prancha, abdominal. Mas eu vou fazer em casa, Paulo. Eu vou fazer em casa. Porque, aliás, em casa não. Eu vou fazer na academia. E eu vou fazer com personal. Ah, sai fora. Deixa eu dizer uma coisa. Sinceramente, todas as pessoas falaram pra mim, nenhuma segurou a onda. Na verdade, eu não conheço uma pessoa, nem mesmo o pessoal do meu time, que começou o FAPA e tá fazendo até hoje. Eu tô batendo hoje, se eu não me engano, 85 dias seguidos. Ei, seguidos. 50 flexões, 50 agachamentos, 50 segundos em prancha, 50... abdominais. Você entende a parada? Todos os dias. Agora, o meu foco é tarefa? Não, é o resultado. A minha perna está mais forte, o meu braço está mais forte, o meu peito está mais forte. Tudo ficou mais forte. O abdominal está mais forte. Sacou? Então, você quer criar um negócio milionário? Você, primeira coisa, você tem que ser uma pessoa. Vou colocar aqui, ó. Três estratégias para criação de uma para criação de um negócio milionário. Esse é o tema da live. Esse é o objetivo.
Saca? Então, assim, você que tá me assistindo aqui, você precisa, pra criar um negócio milionário, ser uma pessoa focada em objetivo, focada em resultado. Não focado em tarefa. Sacou? A tarefa é o instrumento que você vai utilizar, é um instrumento que você vai utilizar para poder chegar lá. Pra você ter ideia, na minha vida, eu nem uso a expressão tarefa, eu uso a expressão missão. Missão. Por quê? Porque missão está ligada ao objetivo. Então, é quando eu faço a flexão, o que que eu estou buscando, gente? Eu estou buscando o resultado. Isso aqui é a missão, essa é a missão do dia. 50 flexões, vamos lá, ó. Mais 25. Pronto, resolvido. Sacou? Paulo, o que que tem a ver isso? Tem a ver o seguinte. Eu já fiz, eu, Paulo Machado, esse que vos fala aqui. Cilandro, se liga. Eu já fiz milhões e mais de 10 negócios. E aí... Eu vou fazer agora com importação também. É mais um negócio nosso. GPM Imports. E aí, deixa eu falar uma parada aqui pra vocês. Bem, bem legal, bem interessante. Bem, bem show, bem lindo. Querido, eu sei que eu vou fazer. Porque que eu sei? Porque eu descubro o que é necessário para fazer e eu faço pelo tempo necessário até dar resultado. Assim como eu fiz no leilão, assim como eu fiz com concurso, assim como eu fiz com preparação para concurso, assim como eu fiz com construção, assim como eu fiz com imobiliário, assim como eu fiz com leilão. Sacou a parada? Então, observa uma coisa. Como é que funciona a maioria das pessoas? Como é que funciona a maioria das pessoas? A Isa falou assim, Af, que assunto chato. Então, o assunto é chato. Mas a Ferrari que está estacionada aqui é top. O lugar que eu moro é top. A esposa que eu tenho é top. Os filhos que eu tenho são tops. Os 10 países para os quais eu viajo por ano são top. Mas o assunto é chato. Concordo com você 100%. 100%. E também não é para qualquer um. Não é à toa que só 0,1% do país é milionário. O assunto é chato. Você acertou em cheio. Então, qual que é a parada? É justamente essa chatice, essa insistência na coisa chata que me leva para ter os resultados. Observe uma coisa. Observe uma coisa. Por que que eu vou ser o cara de 20, 30, 40, 50 negócios milionários? Justamente por eu ser o cara da repetição. O cara que é capaz de repetir coisas chatas. Eu ainda não descobri um cara capaz de repetir tantas vezes. Eu vou inclusive colocar... Não, pensa, por exemplo, o tanto que é chato você tá fazendo uma live e tocar o alarme. Pensa, por exemplo, o tanto que é chato você tá fazendo uma live e a bateria tá acabando.
Veja, por exemplo, o tanto que é chato você tá fazendo a live e o calorzão aqui batendo nas costas. Sacou a parada? Nossa, é muito chato. Inclusive, opa, campeão do mundo na live aí, Edmilson Oficial. Você é brabo. Homem do gol mais bonito de 2006. 2006 não, 2002. Prazer tê-lo aí, querido. Presta atenção numa coisa, meus queridos. Prestem atenção aqui. Capacidade de repetir coisa chata. Segunda estratégia para a criação de um negócio milionário. Capacidade de repetir coisa chata. Querido, deixa eu falar uma... Cara, ô embaixador, ô anormal, olha pra mim aqui, olha o que eu vou te falar agora. Olha o que eu vou te falar. Eu tô batendo 1.870 dias seguidos correndo 5 quilômetros. Pensa numa coisa chata. Tem gente que começa a correr antes de ontem. Nossa, correr é top e tal, que não sei o que, papapá. Sim, tem dia que é top. Tem dia que é top. A maioria é chato. O que é massa é quando você começa a suar, quando você começa a transpirar. Aí é massa. Mas a corrida, meu amigo, na maioria das vezes é chato. Olha aqui, ó. Eu fico o tempo todo fazendo isso aqui, ó. Quem anda comigo sabe. Eu fico o tempo todo alongando. Por quê? Porque quando você corre todo dia, seu joelho vai sofrendo muito impacto. E aí, naturalmente, fica chato. Porque fica com uma dor aqui, com outra dor ali. Quadril, eu descobri várias formas de alongar, sacou? Só que o que acontece, senhores, é isso que me diferencia. É isso que me diferencia. E é isso que pode diferenciar você. Deixa eu te falar uma coisa. Postar, por exemplo, para ganhar mais seguidores é uma coisa simples. Agora, postar no dia que você briga com a esposa, postar no dia que você briga com o marido, postar no dia que você briga com o irmão, com a irmã, com o filho, com a filha. Ah, meu amigo, aí é que são elas. Aí é que são elas. É daí que eu tiro a minha convicção que em 3 anos o meu grupo será bilionário. Na minha cabeça já é. Capacidade de repetir coisas chatas. Só para você ter uma ideia. Talvez alguns aqui estão me conhecendo hoje. E apesar de eu ter sido o cara que reprovou a sexta série, eu me formei em direito. Eu passei no AB, virei advogado. E eu passei 14 vezes em 14 estados na prova objetiva do concurso mais cobiçado do Brasil, que é o concurso de cartório. Beleza. E aí o que acontece? Quando eu estudava para cartório, eu tinha que estudar direito constitucional, direito administrativo, direito tributário, direito civil, penal, processo penal, notarial, registral e atualidades. Eu tinha que estudar todas as matérias. Opa. De novo, o alarme atrapalhando. Voltamos? Estamos de volta aí, né? Então, o que acontece? Para a colega que falou lá, né? Poxa, é chato. Você imagina o que é chato. Vou te ensinar o que é chato. Chato, cara, você estudar direito constitucional, direito administrativo, direito tributário, direito civil, processo civil, direito empresarial, penal, processo penal, notarial, registral e atualidades. E saber que você está disputando com juízes, promotores, delegados e ter que estudar esse negócio todos os dias. Hoje em dia, o que eu percebo? Tem muita gente que quer
bater R$1 milhão de faturamento e a pessoa não tem paciência para ler um livro. Eu não estou preocupado em em quantos livros, em quais livros eu preciso. Porque, querido, seguinte, se eu precisar ler 50 livros, eu vou ler 50 livros. Se eu precisar ler 100 livros, eu vou ler 100 livros. Se eu precisar ler 300 livros, eu vou ler 300 livros. Sacou a parada? Se eu precisar correr 10 horas, eu vou correr 10 horas. Eu vou fazer o que precisa, sacou? Sendo chato ou não. Então, primeira coisa. Primeira estratégia para a criação de um negócio milionário. Ser focado em objetivo e não em tarefa. Foco no objetivo e não em tarefas. Ok? Segunda coisa. Capacidade obsessiva de repetir, inclusive as coisas chatas. Capacidade obsessiva de repetir, inclusive as coisas chatas. Capacidade, anota aí, capacidade obsessiva de repetir as coisas chatas. Porque, querido, deixa eu te falar uma coisa. Para o Cristiano Ronaldo conseguir pular naquela altura e fazer o gol na hora do jogo, por trás daquilo ali, tem 10 mil saltos, 20 mil saltos em treino para acertar um. Aí me vem a pergunta aqui, ô fisioterapeuta aí, ó, Renata Sobral, Ana Vitória, o que que vocês estão dispostos a fazer 10 mil vezes para alcançar o que vocês querem? No ano passado, eu já falei isso e vou repetir em live. No ano passado, eu falei que viraria um tenista classe A. Muitos riram, falaram que era necessário 3 a 5 anos para chegar lá. E, de fato, eu fui de teimoso na categoria A aqui em Alphaville. Uma vergonha. Tomei 6-0, 6-0 no primeiro campeonato. No segundo, na categoria 35+, eu já consegui chegar na semifinal. E depois, no terceiro e no quarto, na categoria livre, eu fui desclassificado já na primeira rodada, mas já dando muito trabalho para os adversários. E agora eu vou de novo. Só que, o que acontece? Se eu fosse perguntar para as pessoas quando eu iria chegar numa semifinal de categoria A, ainda que fosse 35+, o pessoal me falou, era 3 a 5 anos. Eu fiz isso em 7 meses. E agora que o pessoal falou para mim assim, poxa, Paulo, agora você é um classe A de entrada. Você não é um avançado top, mas você é um A de entrada. Você saca bem o primeiro saque, saca bem o segundo. Fala Simone, fala Marcelo. Você tem um forehand top. Seu backhand está quase no mesmo nível da sua direita. Está aprendendo a volear. A slice ainda está em desenvolvimento. Mas já dá para dizer que você é um A de entrada. Então, eu já não sou mais piada na classe A. E com a mais absoluta certeza, eu vou ganhar vários jogos na A esse ano. Vários. Meu objetivo até o final do ano é ganhar categoria A aqui. Não só jogar bem. Até o final do ano deve ter 4 ali, mesmo que seja na quarta, de ganhar. Esse é o objetivo. Para isso, observa agora, gente. Porque aí vem a terceira estratégia para você criar um negócio milionário. Para isso, eu elevei o padrão de novo. Quando eu era um categoria C, evoluindo para B, eu já fui direto para A. Para eu receber essa pressão. E agora que eu tô aí um A de entrada, eu agora quero jogar só com a galera da especial.
tenistas de categoria especial em Alphaville são poucos. É difícil até arrumar para jogar. É, vou criar a estratégia aqui, pegá-lo com alguns para poder ficar trocando bola comigo, para poder jogar todos os dias. Porque se eu ficar jogando só com categoria A, eu vou me esforçar para chegar no nível do A. Então agora que eu já estou conseguindo trocar bola legal com categoria A, eu não quero mais jogar com A. Agora eu quero jogar com especial e tomar porrada de novo. Tomar porrada, bate, meu amigo, bate. Bate que eu tô crescendo. E é isso que a maioria não quer. E você que tá me assistindo, se você entendeu o que eu tô te falando agora, você começa a faturar mais ainda esse mês. O que que eu fiz hoje? Quem viu meus stories aí? Quem viu meus stories? Não, deixa eu perguntar aqui. Gente, quem gostaria de bater o primeiro milhão ainda esse ano? Fala assim, ó, eu quero. Falei, eu quero. Deixa eu ver se tem gente aqui querendo faturar. Como eu não avisei que ia ter live 17 horas, bora avisar os outros? Bora mandar para 21 pessoas? Bora mandar? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pronto. Mandei para 21 pessoas. Manda para 21 pessoas. Então presta atenção, senhores. Presta atenção numa coisa. É, a conversa aqui é sobre padrões elevados. É sobre referências. Eu fui hoje ali e eu comprei 72 bolas. Eu tenho mais 10. É, são 82 bolas. Eu agora vou treinar com 82 bolas. É, eu tenho 3 raquetes ali dentro, mas na verdade eu tenho mais raquetes, mas eu tenho 3 raquetes profissionais. 3 raquetes profissionais, eu tenho 82 bolas. Eu tenho uma quadra à minha disposição 24 horas. Sacou? E, senhores, eu treino absolutamente todos os dias. Talvez o tenista profissional tenha descanso, eu não tenho. Todos os dias. Eu tava na França, levando meu mastermind lá e tava treinando. Eu saco 50 vezes por dia. Eu vou dar 18.250 saques, no mínimo, em 365 dias. Eu já fiz as contas. Já tem mais de 70 dias que eu tô sacando, mais de 80 dias que eu tô sacando todos os dias, 50 vezes. Quando eu comecei de novo, até meu professor pensou, não, Paulo é doido, não sei o quê, papai, tô fazendo todos os dias. E aí meu nível de saco melhorou absurdamente. O Rodrigo Pacheco, que é do nosso Mastermind, ele falou assim, treino é o pai da perfeição. Olha aí, legal. Então, observa uma coisa aqui. Querido, milagre é produzido. Milagre, esse milagre do primeiro milhão, do segundo milhão, do terceiro milhão, isso é produzido. Está completamente relacionado com a sua capacidade de repetição. Sua capacidade de repetição. Sacou a parada? Ó, você vê, o próprio algoritmo aqui funciona dessa forma. Ele fica analisando a sua repetition, sua repetição e suas ações. Eu percebi nos últimos dias, ó, quando eu abri uma live aqui, o Instagram notificava no prazo de uma hora cerca de entre 2.000 e 3.000 pessoas. Hoje, eu termino uma live aqui de uma hora, eu vejo que ele está notificando 800 pessoas. Então, eu tenho 314 mil seguidores e dos 314 mil seguidores, o Instagram só está notificando menos de 1.000 pessoas em uma hora. Alguns de vocês aí que são meus seguidores, vocês ficaram sabendo pelo aviãozinho que eu tô ao vivo. Entende a parada? Inclusive, se você quiser ficar sempre sabendo, coloca lá na notificação para você receber todos os avisos, inclusive da live. Aproveita e faz aí agora. Então, veja, se o Instagram notificou 800...
notificava três, se ele notificar três vezes mais, naturalmente vai dar três vezes mais pessoas, é proporcional. Como é que eu sei disso, Paulo? Porque eu fico lendo números. Ele notifica 3 mil pessoas, geralmente... Ele notifica 3 mil pessoas, geralmente dá 10% aqui, dá 300 pessoas. Notificou 800 pessoas daqui. Entende? É... Olha lá, verdade, mesmo com notificações não chega no momento. Então, o que que... É... Inclusive, minha live, que era sempre de 4 horas, o Instagram só está deixando eu fazer 1 hora. Então... Como o Instagram faz, alguns banimentos fantasmas aí, eu devo estar em algum deles aí em relação à live. Mas aí a gente vai fazendo aqui até destravar o algoritmo. Já em relação à postagem na rede, nos meus Reels, você pode ver que tem alguns Reels com 5 milhões, 7 milhões, 8 milhões de visualizações. É, tem um Reels agora recente que deu uns 8 a 9 mil seguidores em 4 dias. Então é um jogo do algoritmo. É, mas o que acontece? Muitas pessoas não querem fazer live quando isso acontece. Ah, não, o algoritmo está me sacaneando. Cara, o algoritmo não vai me aguentar muito tempo, porque eu não vou parar de fazer. Sacou a parada? E é isso que eu quero que você entenda. Capacidade de repetir coisa chata. Capacidade de fazer no dia mal. Capacidade de fazer no dia... É bom, capacidade de fazer no dia mais ou menos, capacidade de fazer quando falam mal de você, capacidade de fazer quando estão te enchendo o saco, quando estão te criticando. Esse é o ponto. Se ligou no movimento? Se ligou? Então, aproveita aí, gente, ó. Bora notificar mais pessoas? Quem pode mandar para 21 pessoas aí? Decola para 21 pessoas e fala assim, decolei 21. Decola para 21 pessoas e fala, decolei 21. Eu vou te falar algo agora muito top. Muito top mesmo. Para você que quer crescer. Vou te falar sobre a decisão mais importante de todas na criação. A decisão mais importante de todas na criação de um negócio milionário. Manda para 21 pessoas e fala aí, decolei 21. A decisão mais importante. Senhores, a decisão mais importante é a escolha dos indivíduos responsáveis. A escolha dos indivíduos responsáveis. Quem você escolhe dentro da sua empresa ou na sua vida para fazer a coisa com você é o que determina onde você vai chegar. Ponto. Ponto, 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 ponto. Ó, acredite, se o seu financeiro está ruim, tem total relação com a pessoa que está lá. Se a tua venda tá boa ou tá ruim, tem total relação com a pessoa que tá lá. Por isso que nós devemos ter uma busca incessante por pessoas tops. Uma busca incessante por qualificação de pessoas que são boas, mas ainda não têm o conhecimento específico daquilo que elas vão realizar. Sacou? Então, observa uma coisa. Pessoas melhores dão resultados melhores. Pessoas melhores dão resultados melhores. Quer ver? Eu vou dar um exemplo para ficar bem fácil para vocês. Se eu entro na sua empresa, se eu entro na sua empresa aí, Nutri Sueli, Esfirras, Jose, você acredita que o resultado financeiro vai ser diferente? Você pega uma padaria, você pega um canal de televisão, é o mesmo negócio, mas a depender de quem esteja na frente, o faturamento é X ou o faturamento é Y. Sacou? O faturamento é X ou ele é Y. Ponto final. Esse é o detalhe. Por isso que
mudança brusca exige uma mudança sua brusca, se você for o negócio, e uma dança das cadeiras dentro do seu negócio. Ponto. Ponto. A mudança mais brusca, cara, que você pode fazer é em relação às pessoas, em relação ao modelo de negócio. Por quê? Porque uma pessoa que tem uma mente milionária, ela vai fazer milhão onde ela estiver. E se ela tiver num negócio que não faz milhão, ela vai vazar daquele negócio. Ponto. Porque ela tem a mente milionária. Então, observa uma parada agora. O que que você vai fazer para mudar você? O que que você vai fazer para mudar você? O que que você vai fazer para mudar o seu negócio? O Rodrigo Pacheco, que é advogado, é membro do nosso Master, falou assim: sua visão fez total diferença no meu momento, no meu modelo de negócio. Então, como ele é um cara que entende a importância do mentor na vida dele, principalmente um cara que já teve resultado, ele pega a estratégia e aplica no negócio. Hábito de pessoas inteligentes, de pessoas que fazem acontecer, de pessoas que veem determinado resultado e falam: cara, eu também quero aquele resultado para a minha vida. Quem que eu fico modelando hoje no mundo do tênis? Com todo o respeito que eu tenho a quem joga aqui em Alphaville, eu não olho para nenhum deles. Eu fico olhando o Djokovic, eu fico olhando o Nadal, eu fico olhando o Rublev, eu fico olhando o Medvedev, eu fico olhando o Dominic Thiem, o Dimitrov, o Tommy Paul, o Fritz. Eu fico olhando o Ben Shelton, eu fico olhando esses caras, as grandes referências. Sacou? A Simone falou assim: minha equipe de trabalho é outra, totalmente diferente, depois que aplicamos dicas do M7D através do seu ensino. Entenderam o jogo? Então, você que está me assistindo aqui agora, o que você pode fazer nesse momento aí para você mudar completamente o seu jogo? Primeiro, a partir de agora, a focar em objetivo, não tarefa. Porque você pode passar o dia inteiro ocupado com coisa que não vai gerar resultado na sua vida. Segunda coisa, capacidade de repetir coisas chatas, mas que te levam para o resultado desejado. Porque às vezes você faz um monte de coisa que você gosta, mas que está ferrando com a sua vida. Se ligou? E terceira coisa, uma mudança de referências. Uma mudança de referências misturada com elevação de padrão. Eleve seu padrão. Eleve seu padrão. Eleve o padrão das suas amizades, eleve o padrão do que você quer de faturamento, eleve o padrão daquilo que você quer para a sua vida, eleve o padrão de tudo que você for fazer. Eleve o padrão. Coloca na sua cabeça que a partir de hoje você vai elevar o seu padrão. Fazer o que, Paulo? Elevar o padrão. O que você pode fazer hoje para elevar o seu padrão? Se você usar a palavra chega, essa palavra é libertadora. Ela tem o poder de mudar seu jogo. Você pode ter certeza. Ela tem o poder de mudar o seu jogo. Elevação de padrão. Primeira coisa que você precisa se ligar quando você quiser mudar o nível. Eleva o padrão. Eleva o padrão. A mudança de objetivo, ela é justamente para isso, para você viver um novo padrão, viver uma nova realidade. E aí, querido, não tem quem te segura. Então, você que está me assistindo aqui agora, quem está preparado aí para elevar o padrão, escreva assim, ó, eu. Quem está preparado aí para elevar o padrão, escreva aí, eu. Bora. Escreva aí, eu. Escreve aí, vai. Eu estou
elevação de padrão. Aliás, gente, deixa eu perguntar uma coisa aqui. Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Tem alguém aqui que gostaria de faturar de 10 mil a 100 mil ou de 100 mil a 1 milhão, depende do seu nível de jogo, através de leilão, loteamento, mentoria, importação e time comercial? Tem alguém que gostaria de faturar, viver do seu próprio negócio? Paulo, eu quero, só não sei como fazer. Se tiver, eu quero falar uma coisa pra vocês aqui. Faz assim, ó. Coloca o seu DDD e o número. E eu vou fazer algo bem legal. Coloca seu DDD e o número. E eu vou pedir pro meu time ligar pra você agora. E te dar uma consultoria de 15 a 30 minutos sobre como você poderia mudar o seu jogo. Através do mundo do leilão, do loteamento, da importação, mentoria, time comercial. Se você for uma pessoa qualificada para poder fazer investimento, você também vai receber um convite para poder participar de uma... de um encontro de milionários e futuros milionários que vai ter em Alphaville com o meu Mastermind. E aí você vai ter possibilidade de investir para estar. Óbvio que não é gratuito, mas você não precisa comprar. Só coloca o DDD e o número se você quiser receber uma ligação agora para uma sessão estratégica falando sobre isso. E aí, se você quiser ir mais fundo, óbvio, o pessoal vai convidar você. E se você quiser fazer investimento, você faz. O Rodrigo, por exemplo, já está dentro. A Simone já está dentro. E você que quer aprender a faturar com o seu próprio negócio em 2024, ainda que você esteja saindo do zero, coloca seu DDD e número aqui que o pessoal do meu time vai fazer um contato com você aí agora. Ok? Eita, fé. São esses momentos aqui, ó, que decidem onde você vai chegar. Momentos que você tem que tomar decisão. Um dia... uma terça-feira, onde você não estava esperando, eventualmente eu falar de determinado assunto, mas você entende que é um chamado para aquilo que você, de repente, tanto pede aí nos momentos que você está falando com Deus para você mudar de vida. Então, bora para cima, bora fazer acontecer e vai que dá. Ok? Senhores, foi um prazer estar com vocês. Vamos para cima, bora para cima e vai que dá. Vamos agradecer? Coloca aí, gente, DDD e número, tá? Deus, muito obrigado por essa live. Muito obrigado por mais um dia de vida e por cada pessoa que nos assistiu aqui. Que essas pessoas saiam daqui ricamente abençoadas, altamente favorecidas, profundamente amadas. E que elas saiam daqui cheias da tua graça, do teu amor. Em nome de Jesus. Amém. Senhores, tamo junto. Foi um prazer estar com vocês. Vai que dá.